3, 2, 1, go!
você é tolo. Isso que a gente acabou de mostrar é só uma das coisas que a gente não vai mais usar aqui. Uma das coisas que a gente não vai usar mais pra brincar. É uma pena. Mas ainda tem muita coisa por vir. Não me deixe de brincar comigo de lado. Ainda há muita coisa que você vai ver.